Tá tudo bem até agora, né? O problema? Tô preocupado, esse pessoal tá não der, ó. se divertindo. Hora Acho que tá, né? que Faz parte. numa árvore, numa coisa. Eu fiz lá na casa. Tô impressionado com o GS lá, 1200 lá. Tá andando bem pra caramba. Tá andando bem, né? Às vezes é um pouquinho, um curso faz a diferença. Um curso na Você tem que areia. algumas trilhas. Ó, o pessoal perdeu da gente, né? Mas Perdeu. agora. Pegaram outro caminho, a gente não sabe como. Mas de qualquer modo, eles vão sair também no asfalto. E a gente espera que eles chegando no asfalto vão em direção ao Lupino, onde a gente vai se encontrar para o almoço. Ah, então tá. Então combinado. Então vamos embora. Vamos chegar aqui em Ouro Fino, mais uma etapa completada, mas foi um prazer, né, a gente poder fazer essa matéria aqui e mostrar um pouquinho, né, pra galera que tá em casa hoje e conhecer essa galera incrível, né? Todo mundo adora a moto e a gente também, né? É, porque se não tiver um pouquinho de adrenalina também não tem graça, né? Eu tô pesado e a moto também é pesada, mas tá indo. Valeu, né? O passeio tá excelente. Que bacana, né? Bom demais. Intensos, hein? Deu pra cair, deu pra. Deu pra levantar a moto. Ah, a estradinha, cara, eu pra mim é que tenho pouca experiência, até que foi sofridinho alguns momentos descendo a serra ali. Mas, cara, valeu a pena, curti bastante. Tranquilo, né? Só que houve alguns contratempos aí, alguns tombos, mas tá tudo bem. Parabenizar a organização, porque embora não sejam só estradinhas de chão, esse evento tem também algumas trilhas de alta e até trilhas de média, mas o visual é fantástico. Me fez lembrar uma época que eu fazia trilhas há 10 anos atrás. Inclusive já participei de dois enduros da Independência em 86 e 88. E isso me fez lembrar aqueles velhos tempos. Bem, galera, estão chegando aqui em Borda da Mata. Mais uma vez aí a galera toda participou, vindo pela trilha, mais uma cidade. Aqui a gente vai almoçar. Daqui a pouquinho estaremos partindo para Campo Jordão. Ó. Mais um trecho aí. Nem conhecia a cidade, não. Que a gente nem conhece, né? Pois a gente passa por várias cidades que nem a gente, tempo, né? A gente nem sabe que existe, né? Pois é. E muito bacanas. O Minas Gerais para mim está sendo uma experiência nova. Eu não conhecia nada aqui da região. Muito bacana. Bacana. O pessoal muito sujo agora. Tem que dar uma lavadinha para almoçar, né? Não precisa. Precisa. Vamos matar quem tá matando a gente, né? Ainda tem um jantarzinho da BMW, espera pra noite. Né? Opa, com certeza. Vamos lá. Começou a chover agora, a gente já colocou a roupa de chuva, o pessoal já está todo colocando a roupa de chuva também, nosso amigo Paolo também. Tem que chover, se não chover não tem água, né? Tem que frescar, né? Tirar o pó, né? É, isso aí, né? Chegar limpinho em Campo Jordão. Bom, a chuva faz parte. Mas tá legal, né? Bom, vamos repetir isso aí. Ah, legal. Acabamos de chegar agora, muito cansado, né? Mas debaixo de uma chuva muito grande. Quem tá aqui é o Fernando, que é o
idealizador desse grande evento aí. E é um prazer, né, Fernando, pra gente do programa de Lado de Cal vir aí e tá cobrindo essa aventura, né, esse passeio aqui. E obrigado a você mais uma vez e o Paolo também. Sim, não, eu que agradeço, assim, vocês terem estarem participando, tá se congracionando aqui conosco, a gente fazendo novas amizades, porque o motociclismo é isso, é, não temos que ter medo do tempo, não temos que ter medo da estrada, a gente tem que vir, ficar amigo, conversar, e tá muito legal, tá muito show vocês estarem junto com a gente. Agora, como é que foi você fazer lá a rede de relacionamento no Facebook, né, botar F800, começou numa brincadeira e aí nisso deu certo, todo mundo começou a entrar, né? Exatamente, assim, ó, isso é o que a gente vê em relação a um meio de comunicação que pode ser bem utilizado. A gente começou realmente, quando falando, numa questão de brincadeira, e de repente, um ali e outro ali que tem o mesmo interesse, a gente conseguiu num Brasil inteiro, juntar 180 e poucas pessoas que estão interessadas em motociclismo, em conversar, em ser amigo, e principalmente nessa moto que está nos dando muito prazer, muita alegria. Muito legal, sempre é bom estar com amigos que gostam do mesmo, daquilo que a gente gosta, né? E como a gente gosta bastante de motocicleta, é sempre bom estar com amigos que gostam da mesma coisa que a gente. Então, eu vim representar a família, né, já que o Jean teve outros compromissos, ele viria hoje também para participar aí com o pessoal. Então temos aqui o representante do Jean e do André. Eu ficava vendo eu passar de moto todo dia lá em Niterói, aí ficava namorando, falei, pô, esse cara tá me dando um mole, cara, que nada, ele queria que eu pegasse minha moto, pô, não queria nem me namorar. Mais ou menos 180 mil quilômetros de estrada já, em várias motos, né? Agora, ultimamente, a gente teve uma viagem grande aí pro Chile, de 8.100 quilômetros. 800 quilômetros por dia de F800. Que bacana, hein? Nossa, tranquilo, é uma parceirona, não reclama, gosta, só viajamos de moto. BMW Moto Rádio Brasil, eles acreditaram nos dois pedichões, porque ao mesmo tempo eu e o Paolo encaminhamos e-mail, e essa moça aqui veio nos atender realmente com isso, tá? E agradeço também muito o pessoal do Dakar aqui. Não fui na trilha dessa vez, mas viemos direto de São Paulo. Foi bem legal, bem legal. Pegamos a Serrinha de Monteiro Lobato também, curvinha bem fechada. Chegamos aqui em Campos, encontramos o pessoal todo. Foi bem bacana. Tava aí prestigiando a reunião da F800 aí. Agora a gente tem que ir embora pra São Paulo, apesar do horário, mas... Com certeza, tudo perfeito, correu bem. A nossa confraternização aqui foi perfeita também, né? O pessoal da Motorrádio veio. E é isso aí, finalizamos com chave de ouro, né? Agora é a tranquilidade da volta, né? Depois de um evento tão importante e agradou a todos nós, né? Agora é a tranquilidade da volta, né? Bem, galera, então vamos deixando a pousada aqui, a Hotel Britânia, aqui diretamente de Campos do Jordão, e partindo agora para o Rio, né? Nós vamos deixando essa galera aí que fez parte de um programa da gente, né? Foi muito bacana ter passeado com essa galera, ter conhecido essa galera, que a gente se conheceu através da rede de relacionamento, e eu acho que foi muito bacana vocês conhecerem um pouquinho do motociclismo, como funciona, e é isso aí. A gente sempre que pode estar fazendo parte desse grupo, e a gente agora já está combinando as próximas viagens, né? Então é isso aí. Agradeço a colaboração de todos, inclusive do Fernando Barros, meu amigo Paolo, que a gente está voltando junto agora para o Rio de Janeiro. Então é isso aí. Continue ligado com a gente, que agora é o nosso retorno. Daqui a pouquinho, encerrando Estilo Radical, agradecendo mais uma vez a toda a equipe aí da F800
e da BMW Brasil também. Agradecendo também meu amigo Carlos da Perfumaria Irene e a todos que colaboram para a gente poder fazer a nossa programação. Então, fique ligado conosco que a gente volta no próximo programa com mais estilo radical. Valeu, até lá!